passe livre estudantil esteve em pauta nessa semana no plenário da Câmara. O secretário de governo, Henrique Tibúrcio, apresentou um balanço do programa. São 18 municípios atendidos, sendo que Goiânia tem a maioria dos estudantes, 69,61%. As mulheres também são maioria, totalizando 61,43%. Hoje, são 50 mil estudantes contemplados. A Superintendência da Juventude da Secretaria de Estado estuda abrir mais vagas no segundo semestre. O programa assegura duas viagens de ônibus gratuitas para crianças a partir dos 12 anos. Isso é um grande programa de inserção escolar, de facilitação do acesso à escola e de diminuição, inclusive, da evasão escolar, porque nós sabemos que o transporte pesa hoje muito no bolso de um estudante que está no começo da vida, no começo da sua, muitas vezes, vida profissional, porque atende também os níveis técnicos e inclusive, profissionalizantes. Então, qualquer estudante hoje pode ter acesso à gratuidade do sistema. O vereador Anselmo Pereira, presidente da Câmara, diz que a discussão do passe livre estudantil começou no plenário. 50 mil estudantes que foram beneficiados por um programa do transporte para ter possibilidade de estudar, começou aqui na Câmara Municipal de Goiânia também. Foi aqui que houve o grito, foi aqui que houve a movimentação, foi aqui que os estudantes do DCE, de tantos outros centros acadêmicos, vieram. E a sensibilidade do governo do estado hoje coloca 50 mil podendo aumentar. Achei muito importante a vinda do chefe de gabinete do governador do estado de Goiás, aqui também, a vinda do secretário Henrique Tibúrcio para dar as informações daquilo que ontem a Câmara fez as suas convocações, trouxe o grito dos estudantes, secundaristas e estudantes universitários para dentro da casa. Está aí o resultado das manifestações.